Nesta semana é realizado em Governador Valadares o último Lira, que é o levantamento de índice rápido do Aedes aegypti do ano, né? A previsão é de que quase 6 mil imóveis sejam vistoriados. É, aquele mosquitinho, né? É, mosquitinho das arboviroses. Mas tem que combater o meu amigo Nelson. É o Nelson que apareceu lá? Não, não é ele não, mas o Nelson trabalha com isso aí. Balança a reportagem. Esta casa no bairro Conjunto Cir foi fiscalizada pelo agente de endemias. Nenhum foco do Aedes aegypti foi encontrado, mas uma orientação foi deixada a respeito de algumas garrafas de água destampadas. Não deixar mais que 2, 3 dias destampado, que se o mosquito circular aqui, ele vai colocar ovos aqui. Se não tiver a tampinha, pega o plástico e faz aqui assim, ó, e tampa. Os trabalhos fazem parte do último Lira de 2024. Esse Lira está sendo feito após o início das chuvas, então a tendência é que o número seja maior, né, do que o último, porque os ovos que o mosquito colocou nos depósitos encontraram a água dessas primeiras chuvas e eclodiram. E o maior problema que tende a gente a encontrar são nos ralos, os pratinhos do vaso de planta e também é no lixo jogado no quintal. O último Lira foi realizado em agosto deste ano, quando 6 mil imóveis foram vistoriados. À época, o levantamento apontou que 90% dos focos de arboviroses estavam dentro das casas. O mosquito nasce dentro da residência, então é importante que ela jogue uma água fervendo nos ralos, pelo menos uma vez por semana. Aquele depósito de água que fica no chão, ela coloca um pano e também um elástico, aí fica fácil dela usar e vedar novamente. Outro problema são o lixo jogado na varanda, no quintal. É muito importante que ele seja recolhido nessa época de chuva, evitando assim o nascimento de mosquitos. E também tem a questão da calha, importante limpar para não ficar acumulado. E também a questão dos pratinhos de planta, que é um problema sério que nós temos, que é importante que após molhar a sua planta, coloque areia até a borda ou elimine essa água. Além dos imóveis, as vistorias também são feitas em lotes vagos e outras áreas abertas. E é importante que as pessoas recebam os agentes, porque após a fiscalização, eles indicam outros pontos que são mais passíveis a ter o foco do mosquito transmissor. O coordenador de arboviroses deixa um alerta. O estado está prevendo uma epidemia por Zika vírus no próximo verão. Então, essa época agora, que nós não estamos tendo notificações, é a melhor época para a gente eliminar o mosquito e evitar novas epidemias. Combater, né? É importante combater. A Gisele sempre fala, né? Gastar um pouquinho de minuto por dia, a gente consegue eliminar na nossa casa.